Sim. Um clique. Olha, ele tá aí, um clique você consegue saber. Ele tem que manter esse troço fechadíssimo. Pegar a gente no confiança desse. Se eu não sozinho, a ajuda é muito inteligente. Ele começa a ver sozinho, então. Que deixar bem claro, você nunca sabe que alguém está gravando alguma coisa, que nós não estamos procurando só conhecimento de ninguém. Não, mas não. Não, a gente quer que não cometa o crime. Que investigue. Presidente, até o próprio GSI. Até o próprio GSI teria atribuição para isso. Sim, para fazer essa operação. Por quê? Porque o GSI tem essa atribuição, mas eu concordo que pode gerar uma fragilidade, uma exposição. Porque pode gerar essa pessoa, ele sabe por alto dessas nulidades e está bem tendencioso. Porque o que acontece, mas em algum momento o Flávio vai ser denunciado. Na verdade, eu consegui brecar isso com meus corpos.